Desculpa, eu não te queria acordar. Então não foi um pesadelo? Não. Não, não foi um pesadelo. Deves estar esfomeada. Devias tomar um banho e depois saímos para comeres qualquer coisa. O que dizes? Está bem. Vou preparar o banho. Ficas mais bonita assim. Tu pareces mesmo humana agora. O banho está pronto. Obrigado, Michael. Estou aqui em Corktown junto de Todd Williams, que foi violentamente atacado pela sua AX-400 por volta das 11 da noite de ontem. Todd, pode contar-nos o que aconteceu? Eu estava a jantar sossegado, sem chatear ninguém. Aquela coisa atacou-me. Ainda consegui defender-me, mas ela passou-se, pensei que ia matar-me. Então, lutei com ela, mas conseguiu fugir. Obrigado, Todd. Notícias preocupantes para todos os que têm androides. A polícia iniciou uma busca para encontrar a androide.
Esperemos que a encontrem rápido. Não é verdade! Ele mente! Foi ele que nos tentou fazer mal! O que é que vamos fazer? Não temos para onde ir. E a polícia agora anda à nossa procura. Tu tens alguma família? Alguém que nos possa ajudar? Não. Só tinha mesmo pai. Aquele androide ontem deu-me um endereço. Ele disse que nos podiam ajudar. Não custa tentar. Vamos ultrapassar isto, Alice. Desde que fiquemos juntas, nada nos pode magoar. Acaba-te de arranjar. Eu vou ver se arranjo comida. Depois podemos seguir viagem. Tenente Anderson, polícia de Detroit. Estamos à procura de um androide que roubou uma loja na estrada a noite passada. Viu alguma coisa? Um androide? Não, não recebo androides aqui. Viu alguma pessoa com um aspecto assim? Foda-se. Sabia que ela tinha alguma coisa estranha. Chegou ontem à noite. Estava vestida normal, sabe? Não me apercebi. Ainda está aqui? Pois, provavelmente. Quarto 28. Anda. Obrigado. Tu esperas no carro. O tenente vai precisar de mim. Eu conheço melhor os androides que o senhor. Ouve, já estou farto que me respondas. Tu és uma máquina, por isso cala a boca e faz o que eu digo. Eu só quero completar a minha missão. Lamento se isso o deixa perturbado. Queres ver o fim da tua missão? Então para de me foder juízo. Foi-se.
Tu estás bem? Várias fontes relataram.